Lola. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Teia de aranha. O Papai Pig está trabalhando duro no escritório. Papai Pig, esse escritório está uma verdadeira bagunça. Não está tão. Tem um monte de teias de aranha aqui. Eu adoro teias de aranha. Dão um toque especial ao ambiente. Teias de aranha significam aranhas. E eu não gosto de aranhas. Eu gosto. Aranhas pegam moscas e moscas são horríveis. Bom, desde que eu não tenha que ver uma aranha, tudo bem. Olá, dona Pernas Finas. Oh, pra onde ela foi? Procurem. Não quero essa aranha dentro de casa. Todos estão procurando pela dona Pernas Finas. A dona Pernas Finas não está no armário. Oh. A dona Pernas Finas não está embaixo da cadeira. Oh. A dona Pernas Finas não está em cima da mesa. Eu pergunto, onde está a dona Pernas Finas? Está parecendo que a mamãe encontrou. Não tenha medo, mamãe. Tira ela daqui. Tudo bem. Nós vamos levar a dona Pernas Finas para o jardim. Agora a dona Pernas Finas tem todo o jardim para brincar. Tchau, tchau, dona Pernas Finas. A dona Pernas Finas está correndo de volta para casa. Talvez ela não goste de chuva. Ela está subindo no cano de água. A dona aranha subiu no cano de água. Veio a chuva forte e a derrubou. Saiu o sol e secou a chuva toda. E a dona aranha continua a subir. Eu não quero a dona Pernas Finas na casa, Papai Pig. Vamos levar a dona Pernas Finas um pouco mais longe no jardim. Aqui estamos nós, uma bela árvore para você morar. O que ela está fazendo? Ela está fazendo uma teia, Peppa. Aranhas moram em teias e as usam para pegar insetos. Ela está muito ocupada. Sim, é muito difícil trabalhar construindo uma teia. E por isso, você nunca deve partir uma. Se você partir, a aranha tem que fazer todo o trabalho de novo. Tá bom, papai. Tchau, Pernas Finas. É hora de dormir. Eu gostei de ver a dona Pernas Finas fazer sua teia de aranha hoje. E amanhã ela fará outra teia, com certeza. Sério? Sim. Dona Pernas Finas faz uma teia nova a cada dia. Ah, é? Onde será a nova teia, papai? Eu não sei. Nós vamos descobrir amanhã. Boa noite. Boa noite. Está de manhã. Papai Pig está se arrumando para ir ao trabalho. Eu não quero chegar atrasado. Eu tenho uma importante reunião no trabalho. Papai, o senhor trabalha muito duro. Sim, trabalho, mas não tão duro quanto a dona Pernas Finas. Tchau, tchau, pessoal. Vejo vocês à noite. Pare, papai. O que foi? O senhor não pode dirigir seu carro hoje. Por que não? Olha! A dona Pernas Finas construiu uma teia unindo a casa ao carro. Papai, o senhor disse para a gente que nunca devemos partir uma teia de aranha. Eu disse? Disse, Papai Pig. Se o senhor mexer o carro, a teia. Mas como vou chegar ao trabalho? Não se preocupe, papai. O senhor pode pegar emprestada a minha bicicleta. Aqui está. Muito obrigado, Peppa. Papai Pig está andando na bicicleta da Peppa. Tenha uma boa viagem, papai. Eu terei, Peppa. Tchau. Tchau. Papai Pig trabalha muito duro. Mas a dona Pernas Finas trabalha ainda mais duro. A dona aranha subiu no cano de água. Veio a chuva forte e a derrubou. Saiu o sol e secou a chuva toda. E a dona aranha continua a subir.